Ele entrava na virilha, entrava aí. Solta o ar. Vai devagar. Vou colocar a mãozinha no escuro. Pegou. É isso. Solta o ar no pulmão. Se empurra. Isso. Inspira fundo. Solta o ar. Passou o braço. Isso. E volta. Encaixa tudo no meio. Esse daqui encaixa. Então o bumbum bem pro ladinho. Isso. Esse pé sempre pro chão. Tira essa trava. Isso aí. Vai se empurrando. Desce essa perna. Tenta sentir o alívio aqui, ó. Muito bom. Quem foi levar lá atrás? Joga o peso um pouquinho mais pra frente. Perfeito. Oi, amorzinho. Oi, amorzinho. Ah, meu Deus. Oi, filho.